Fala, cambada de Curitiba, gente fina do canal, trazendo aí mais um vídeo do Corinthians pra vocês. Falar pra vocês aí dessa informação que tá aparecendo na tela. Uma coisa que eu falo desde do começo do ano, pra mim o melhor jogador que o Corinthians contratou. E agora eu vou falar isso daí, um pouco disso daí com os números, né, que o Software Spire mostrou, onde o Félix Torres lidera o Corinthians em vários quesitos, né. E assim, eu não consigo me conformar como, e olha, não é pouca gente não, viu, tem bastante gente que criticou o cara nos primeiros jogos. É o melhor jogador que o Corinthians contratou, é o jogador que melhor joga, ele não perde bola aérea, ele antecipa diversas jogadas, eu vou mostrar em números daqui a pouco isso. Ele sai jogando muito bem, fazia muito tempo que o Corinthians não tinha um zagueiro assim, desde os áureos tempos de Balbuena. Parece, lembra muito o Balbuena na sua melhor passagem, só que melhor, tá? Qualidade técnica dele é muito maior. Ele não perde duelo aéreo. É uma coisa impressionante esse jogador, o Félix Torres. É de seleção, lá da seleção do Equador, corre demais. Só que aí vem uma questão, né? Um fato que eu evidencio muito, que eu pontualizo também lá na outra ponta, que era com a questão do Hugo. Cara, o que o Caetano sofreu nos primeiros jogos com o Hugo jogando? O que ele sofreu? Assistente de lateral. E o Félix Torres é o assistente do Fagner. Ele fica cobrindo os buracos que o Fagner deixa. Isso ele percebeu no primeiro jogo, no primeiro gol que o Corinthians tomou. Ele percebeu que ali tinha uma falha muito grande. Então, se vocês prestarem atenção nos jogos, ele está sempre cobrindo os buracos que o Fagner deixa. Muitas vezes ele tá lá quando era pro Fagner, tá? Às vezes ele passa na frente do Fagner parecendo uma bala. O Fagner só olha, eu acho que ele nem vê. Ele só sente o vento só do Félix Torres passando. Então o Fagner ainda tá com um déficit físico muito grande. Ele ainda não consegue recompor como recompunha. Acredito que nem vai conseguir recompor como recompunha, mas o déficit dele de recomposição tá bem alto. Então o Caetano sofreu muito com o Hugo, que nem o Félix Torres sofre ainda com o Fagner. Isso é uma coisa para se pensar. Não sei se com o Mateuzinho voltando, chegando agora, pode ser melhor, até porque ele tem mais aptidão física, porque é uma área do campo que exige uma aptidão física muito alta. Você tem que subir e descer toda hora. Galera, para não deixar o vídeo muito longo, deixa eu falar aqui para vocês, ó. O Félix Torres, ele lidera o elenco do Corinthians em passes certos. São 389 passes certos. Ações defensivas são 41. Duelos aéreos ganhos são 24. Bolas recuperadas são 39. Ele é muito forte na recuperação de bola, tanto por baixo quanto de cabeça. Olha só, nos últimos jogos, se você for ver, é uma média muito alta. São 24 duelos aéreos ganhos e 39 bolas recuperadas e 21 cortes. Além disso, o Félix Torres também é vice-líder do Alvinegro em bolas longas acertadas, 35, e em duelos ganhos, 39. O zagueiro do Corinthians mantém uma nota média de 7,11, é a terceira maior da equipe até o momento. O outro quesito muito forte do Félix Torres, ele arma jogada. Fazia tempo que eu também não vi um jogador armando jogada tão bem saindo lá da defesa. Então é um jogador a se valorizar e se prestar atenção. Eu não realmente não consigo entender quem critica o cara. Bom, se você não concorda com o que eu falei, deixa nos comentários, fala o que achou do vídeo, se inscreve no canal, deixa o seu like, ativa o sininho, que assim você recebe os próximos. Valeu e vai Corinthians!